tudo certo? Uhum. Então plugue-se embora dessa bosta. Bora lá. Esse é seu novo começo. Aí você tem que estrear que nem nômade. Arrasando. É só ir reto, desviando dos buracão e sem perder o resto, entendeu? Vou cuidar do nitro. A mistura vai direto pro cilindro. Se eu não sincronizar o bagulho perfeitinho à mão, nós vai explodir. Acho que é melhor evitar. Caralho, acabei de perceber um trem. Foi? O muro da fronteira. Quando eu era pequena, nós passávamos pro outro lado direto. Eu tinha a sensação que tudo ia ser diferente no norte. Um futuro brilhante me esperava lá. Acho que eu sei o que vem depois. Assim que você chegou no outro lado e nada mudou, tu achou que Night City era a resposta. Que lá tudo ia ser diferente. Isso aí. Você sabe o fim desse caos. Tô voltando. Bem pra onde eu comecei. Muito cedo. Não. Pode ser o mesmo lugar no outro lado, no mesmo espaço, mas você tá diferente. Não é mais a mesma. No fim das contas, você tem razão. Eu tenho sede. O resto desses palhaços tudo. Simbora? Só se for agora. Então manda ver. Pisa fundo. Velocidade total. Lançaram os drones. Queria um novo começo. Então não para, Panam. Acelera aí.
Perfeito. Tudo ótimo, Panam. Tamo indo pra casa. Se cuidem, hein?